se você quiser esperar mais, você chega aqui, né? Apesar que o nosso clube vai estar sendo amanhã, você tem que ficar aqui agora antes, né? Se você quiser, se você quiser ganhar mais, pode não ser. Mas eu fico tão nervoso agora, que até eu estou falando de inglês no português, né? Eu nem sei falar o português, quanto mais o inglês, ok? Que nenhum lá maior é para mim, né?